Olá pessoal, tudo bem? Carlos Correa da Visão Custom e mais um reviews do Visão Play. Se você não deu play ainda, vai lá, dê o play também, né? É visãoplay.com, tá? Uma plataforma fantástica aí, feita com muito carinho aí para atender, né, os amantes do tiro aí, com muitas dicas, né? Cursos, programas de entretenimento, cobertura de eventos, parcerias, novas parcerias chegando aí agora, né? Novas personalidades aí, Chimitão, né, com espaço para falar sobre o tiro ao prato aí, grande campeão, né, grande treinador. E, né, um clube de vantagens também, aonde que além dos descontos a mais que você tem na Visão Custom, no grupo Visão, também em outras empresas, tá? Novos parceiros chegando, né? Clifatec, movimentadores de alvo, Alvo 10, Steel Targets, né? Alvos metálicos, Kuga Ribas, Invictus e assim por diante, tá? E venho aqui hoje mostrar uma Open 40, mais uma, né? A gente tem feito muitas pistolas open, né, em cima dessa Imbel, né, MD7 ou MD2, né, essa aqui é uma MD7, aonde que se faz uma customização bem interessante, tá? Um compensador relativamente pequeno para não precisar trabalhar com muita pressão, né? Vou inclusive testar ela com uma munição de fábrica aqui, tá? Então se diminui um pouquinho o comprimento do ferrolho só para alinhar a frente dele, nem diria que é diminuir, né? A gente dá o ângulo de trancamento do cano, um alívio de peso, né? Na maioria das vezes a escolha do cliente, tá? Ficou muito legal esse alívio de peso, puxadorzinho, né, para aquela solução rápida. Um mount muito legalzinho, esse mount, ó, tá, com um apoio de dedo já sobreposto. E temos na realidade dois ângulos desse apoio de dedo. Tem um mais retraído. Aquela trava ambidestra, né? Olha aí, já, né? Com algumas vantagens aqui, né? Mais larga, não. Número 2 aqui não encosta dedo no ferrolho. Número 3 não, né, não colide aqui com a outra parte da mão. Muito leve, muito confortável. Gatilho Visão. Conjunto todo Visão, cão, CIR, mola tríplice, mola real, tá? Um beaver, tipo de brown aqui, que a mão entra mais, né? Dá uma ótima empunhadura. Gatilho muito leve aqui, com provavelmente umas 700 gramas. Trancamento do cano, né? No máximo. Guarda-mato quadrado, né, com a entrada aqui para os dedos, então a empunhadura fica bem alta, tá? Funil, tá? Funil bacana, cromo duro no cano, tá? Esse cano, como ele é de 5 polegadas, né, a gente fez o compensador adentrando aqui, né? Então o compensador começa logo na pontinha do cano para evitar chumbamento, tá? E ao melhorar a precisão. Então isso aqui é uma peça única que vem até aqui, tem uma rosca de 40 fios, guia de mola dupla, né, que funciona muito bem, um aumento de botão liberador, uma tala metálica Visão Custom,
E, rapaz, eu acho que é mais ou menos isso. Ah, ficou muito boa essa arma. Vamos lá então. Vamos fazer aquele teste então, Pedro. Cromo duro nos carregadores, bumper visão. E vamos lá fazer esse testezinho. Mais ou menos 9 metros. Bora! Dentro da Albreia, eu acho que dois. Parou aberta, criança ainda. Pista fria. Vamos lá ver. Cara, fez um grupo muito bom aqui, né? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos abrir um pouquinho. Tá? Eu tive que dar uma compensadinha para baixo. Acho que tem que dar mais um cliquezinho para baixo. Mas é um ajuste fino, não é? Então é isso aí. Tá bom, pessoal? Mais um review então. Visão Play, visão custom. Tá? Faça contato, né? A gente faz um orçamento, né? Trabalha com você o seu projeto. Venha nos conhecer. Muitas coisas são possíveis de fazer rapidamente aqui, né? A customização básica aí, instalação de miras, peças especiais fazemos também. Tá? Estamos aí pertinho de Gramado, Bento Gonçalves. E na sexta-feira tem aquele churrasco ainda, tá bom? Vai lá, dê o play, visãoplay.com e vamos nessa aventura. Forte abraço!